Boa noite a todos. Salmo 105. Aleluia. Louvai o Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia é eterna. Quem contará os poderosos feitos do Senhor? Quem poderá apregoar os seus louvores? Felizes aqueles que observam os preceitos, aqueles que em todo o tempo fazem o que é reto. Lembrai-vos de mim, Senhor, pela benevolência que tendes com o nosso povo. Assiste-me com o vosso socorro, para que eu prove a felicidade de vossos eleitos. Compartilhe do jubilo de vosso povo e me glorifique com quem, com o que constitui vossa herança. Salmo 105, do 1 ao 5. Passamos a leitura da ata pelo segundo secretário Rogério Santiago. Boa tarde a todos. Leitura da ata da 20ª sessão ordinária do primeiro período legislativo, realizada aos 11 dias do mês de abril do ano de 2017, às 17h30, no plenário desta Casa Legislativa. O senhor presidente Irani Guedes Medeiros, ladeado pelo vice-presidente Abidene Salustiano da Silva e pelos primeiros secretários Gustavo Negócios e segundo secretário Rogério Santiago, além dos demais, Alexandre da Conceição Nunes da Silva, Antônio Tiago Cartacho, Carlos Alberto da Silva, Fativan Alves, Hamilton Pereira, Ítalo de Brito Siqueira, Jeová Alves da Costa, Manuel Diniz, Paulo Barbosa da Silva Júnior, Paulo Estevam de Miranda Borges, Raimunda Nilda da Silva Cruz, Ralessa Cleidiane Freire dos Santos, Vandilma Maria de Oliveira, e ausentes com as suas faltas justificadas, a vereadora Cátia Carvalho de Lima. O presidente Irani Guedes de Medeiros deu por aberta a sessão ordinária, convidando o vereador, a vereadora professora Nilda, para fazer a leitura da mensagem bíblica lida no capítulo 13, versículo 4 a 7 do livro de 1 Coríntios. A ata da décima sessão ordinária foi lida e aprovada por unanimidade dos presentes. O expediente do dia constou de mensagem número 05/2017 da Autor Poder Executivo Municipal, projeto de lei complementar número 01/2016, Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Paulo Estevam de Miranda Borges, projeto de lei número 029/2017, Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Abidene Salustiano da Silva. Projeto de Lei 02/2017, Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Rogério Santiago. Indicações número 433/2017 e 434/2017, de autoria da vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Indicações número 405/2017, de autoria do vereador Ítalo de Brito. Indicações número 436/2017, de autoria do vereador Pastor Alex. Ofício número 122/2017, de autoria da Secretaria de Estado de Segurança Pública e Defesa Social. O presidente Irani Guedes de Medeiros listou a presença do suplente de vereador, o senhor doutor Yuri, e logo em seguida saudou a todos os presentes. Foi convidada a ocupar a tribuna a vereadora Ralessa de Clênio. A mesma iniciou seu pronunciamento citando uma indicação de sua autoria, solicitando uma passarela entre a empresa Zane Madeiras e a Lampadinha. A tribuna relembrou a importância da construção da passarela para os moradores que precisam se deslocar de um lado para o outro nas proximidades do Parque Aristófanes Fernandes, pois os mesmos com redutor de velocidade têm acontecido vários acidentes. Prosseguindo, a tribuna solicitou indicação de sua autoria, solicitando a iluminação da Avenida Prefeito Omar Ogredi, mais precisamente no acesso entre o bairro Parque Industrial e o prolongamento da Prudente de Moraes. A tribuna relembrou que devido à escuridão em que se encontra o trecho citado, tem acontecido vários assaltos e acidentes. A vereadora Ralissa de Kleine parabenizou o excelentíssimo prefeito de Parnamirim, que em observância ao pedido da vereadora professora Nilda sobre o atendimento mais humanitário por parte do pessoal, que atende a população de Parnamirim nos setores públicos,
que fez uma reunião com os diretores de unidade básica de saúde e enfermeiros. Contudo, há uma grande necessidade da capacitação das recepcionistas e diretoras de escolas. A tribuna deixou registrados seus pêsames à vereadora Cátia Carvalho de Lima pela perda do seu filho e informou não conhecer a dor da perda de um filho, mas conhece a dor da perda de um ente querido como seu pai. Foi convidada a ocupar a tribuna a vereadora Vandilma Maria de Oliveira. A mesma iniciou seu pronunciamento expressando sua tristeza em relação à morte do filho do vereador Cátia Carvalho de Lima e também pelo falecimento do filho da professora Sebastiana Joana. A tribuna citou o poema do poeta Fernando Pessoa: "A morte chega cedo, pois é breve toda a vida". A vereadora Vandilma Maria de Oliveira informou que compartilha esse citado poema com todos aqueles que acompanharam esses dois acontecimentos. A vereadora Vandilma Maria de Oliveira encerrou seu pronunciamento convidando a todos a participarem da sessão solene alusiva ao Dia do Livro e da leitura no dia 8 de abril do ano de 2017. Foi convidado a ocupar a tribuna o vereador Abdênio Salustiano da Silva. Mesmo registrou a presença dos pastores Joelson e Antônio Ministério Verbo da Vida, informando que é membro do Ministro Verbo da Vida também. E informou que o mesmo trouxe 27 reivindicações daquela comunidade. Prosseguindo, o tribuno justificou o projeto de lei número 09/2017 e sua autoria, solicitado e reaproveitando em compostagem da mesma das podas. O tribuno comentou sobre a indicação número 257/2017 e sua autoria, solicitando a construção de dois pórticos na entrada da cidade de Parnamirim. Foi concedido uma parte ao vereador Gustavo Negócio de Freitas, o mesmo relembrou em outra legislatura, solicitou um pórtico no litoral de Parnamirim e parabenizou o tribuno pelas indicações e projetos. O vereador Abdênio Salustiano da Silva encerrou seu pronunciamento agradecendo a todos e informou que estão aqui para engrandecer a cidade de Parnamirim. Encerrado o pequeno expediente, o presidente passou a ordem do dia colocando em segunda discussão o projeto de lei número 046/2016, autor Poder Legislativo Municipal, vereadora Cátia Carvalho de Lima, onde o vereador Paulo Miranda solicitou a leitura do teor do projeto em discussão. O presidente Irani Guedes Medeiros informou que o projeto de lei 046 já foi aprovado em primeira votação. Nesse momento, o líder do governo informou a todos os presentes que todos os projetos são enviados para o endereço eletrônico dos vereadores. O vereador Paulo Miranda informou o seguinte: vereador não tem tempo para ler o projeto só através de e-mails, pois eles têm outras coisas para fazer. E solicitou a redação venha mais clara para que os presentes entendam o que está sendo discutido. O presidente Irani Guedes Medeiros acatou o pedido do vereador, continuando como foi colocado em segunda votação simbólica o projeto de lei 046/2016, que foi aprovado por unanimidade dos presentes. Continuando, foi colocado em segunda discussão o projeto de lei ordinária 010/2017, autor Poder Executivo Municipal, onde o vereador Binho de Ambrosio solicitou um requerimento verbal. Ouvido o plenário que a votação seja nominal. O presidente submeteu o pedido plenário, que aprovou por unanimidade, contudo, o projeto lei número 010/2017. Autor, Poder Executivo Municipal, foi aprovado por 16 votos favoráveis e 1 voto contra. Votaram a favor os seguintes vereadores: Vandilma Maria de Oliveira, Paulo Estevam Miranda Borges, que mantiveram a mesma justificativa da primeira votação. Ralessa Freire dos Santos, Jeová Alves, Paulo Barbosa da Silva Júnior, Antônio Tiago, Manuel Diniz, Hamilton Pereira, Carlos Alberto da Silva, Ítalo Brito, Alexandro, Abdênio Salustiano, Gustavo Negócio. Votou o projeto de lei 010/2017, autor Poder Executivo Municipal, a vereadora Fativan Alves, que manteve a mesma justificativa da primeira votação. Prosseguindo, foi colocado em única discussão e única votação o projeto de lei número 018/2017, onde o mesmo foi aprovado por unanimidade dos presentes. Questão de ordem. O primeiro secretário, vereador Gustavo Negócio de Freitas, solicitou em requerimento verbal ouvido em plenário dispensa da leitura de discussão e votação da redação final dos projetos. O presidente Irani Guedes Medeiros submeteu o pedido do plenário, que logo em seguida aprovou por unanimidade. O presidente Irani Guedes de Medeiros informou ao vereador Paulo Miranda: no próximo ano irão rever essas questões de abono para se entender e estender aos demais servidores desta Casa Legislativa. Não havendo mais nenhum vereador a ocupar a tribuna e mais nenhuma matéria a deliberar, o senhor presidente Irani Guedes de Medeiros deu por encerrada a sessão ordinária, convocando outra logo em seguida dentro de 2 minutos.
E para constar, eu, Rogério Santiago, secretário, fiz lavrar a presente ata, que após lida e aprovada, será assinada pelos membros dessa mesa diretora. Plenário, Dr. Mário Medeiros, 7 de março de 2017. Senhor presidente, lida a ata. Ata em discussão. Em votação. Os que concordam, permaneçam como estão. Aprovada. Passamos a leitura do expediente pelo primeiro secretário, Gustavo Negócio. Boa tarde a todos. O expediente do dia hoje consta com indicações, correspondências e ofícios. Fazendo a verificação do quórum, presente plenário, vereadora Vandilma, vereador Javá Alves, vereador Paulão Júnior, vereadora Fativan, vereador Betinho da Mala, vereador Ítalo, vereadora Nilda, vereador Alex, pastor Alex, vereador Binho, vereador Abdênio, vereador Rogério Santiago e vereador Diniz. Indicações. Indicação número 521/2017. Vereadora Fativan Alves indica ao chefe do Executivo Municipal extensiva à Secretaria Municipal de Saúde para manter aberta a sala de curativos da Central de Diagnóstico em regime de plantão para atendimento aos usuários que necessitam de pequenas intervenções e curativos nos finais de semanas e feriados. Indicação 487/2017. Vereador Betinho da Mala indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria de Serviços Urbanos, o serviço de podas das árvores na rua Senador Jorginho Avelino, bairro Monte Castelo. Moradores da localidade reclamaram que as referidas árvores estão com os galhos muito altos e cheios, tornando o local escuro e esconderijo de pessoas marginalizadas. Indicação número 488/2017. Vereador Betinho da Mala indica ao chefe do Executivo, extensiva à Censu, o serviço referente à troca das lâmpadas baixas potência para de alta potência na rua Suboficial Faria, bairro de Santo Reis. Isso dará melhor eficiência da luminosidade por toda a avenida. Indicação número 506/2017. Vereador Binho de Ambrósio indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Obra, a realização do saneamento básico na rua Caminho dos Búzios, no loteamento Caminho do Atlântico, no bairro de Cajupiranga. Indicação 507/2017. Vereador Binho de Ambrósio indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria de Obras, a realização da complementação do saneamento básico na Avenida Naura Silva Dantas, no loteamento Caminho do Atlântico, no bairro de Cajupiranga. Indicação número 513/2017. Vereador Pastor Alex indica ao chefe do Executivo Municipal e ao chefe do Executivo Estadual e extensivo ao DENIT que sejam realizados esforços de melhorias e de limpezas, corte de mato, pintura e plantação de grama dos canteiros da BR-101 neste município. Correspondências. Ofícios. PROCON Câmara. Ofício número 03/2017. Parnamirim, 26 de abril de 2017. Ao excelentíssimo senhor presidente Irani Guedes Medeiro, referente a relatório de atividades do PROCON Câmara de Parnamirim, mês março de 2017. Com os nossos cumprimentos através deste, informando-nos as nossas atividades desenvolvidas neste órgão, conforme tabela abaixo. Mês do ano 2017, mês de março do ano de 2017, atendimentos 250. Simples consulta 106, audiências realizadas 144,
sendo que se apresenta para o momento, desejamos um voto de estima, consideração e consideração. Atenciosamente, Aline Yasmin Ferreira Fernandes, coordenadora, Amauri Borges Júnior, secretário. Lido o expediente, senhor presidente. Boa tarde a todos e a todas. Sejam bem-vindos mais uma vez às nossas sessões. Hoje temos duas vereadoras inscritas para fazer uso da palavra. Convido a vereadora professora Nilda para usar a tribuna. Boa noite a todos, excelentíssimo presidente da casa, Irani Guedes, senhores vereadores, amigos que nos acompanham nesta casa, internautas e amigos do Face. Desejo que todos estejam bem. Quero iniciar minha fala nesta noite agradecendo o excelentíssimo prefeito de Parnamirim, Rosano Taveira, em ter atendido a um pedido desta casa, do Poder Legislativo, no que se refere ter um momento com a bancada de vereadores de Parnamirim. Reunião esta que recebi a informação que a primeira acontecerá na próxima semana, na quinta-feira. Agradecemos. Porém, trago nesta noite uma notícia um pouco lamentável, porque no dia 2 de janeiro deste ano, eu estive na escola municipal Augusto Severo. E dialogando com a diretora, a senhora Elisa, ela me fez um pedido em relação à sinalização em frente àquela escola. Eu encaminhei o ofício, trouxe aqui uma cópia ao secretário Coronel Marcondes, que quero agradecer pela devolutiva em tempo hábil, mas infelizmente ele respondeu dizendo que não poderia atender a reivindicação por falta de material. E tomei conhecimento esta semana que a falta desta sinalização em frente àquela escola ocasionou um acidente de uma criança, Bianca, que estuda no Augusto Severo. Eu relatei nesta casa a questão porque o transporte escolar, ele para em frente ao Batatinha, para o embarque e o desembarque dos estudantes. E eles vão caminhando até o Augusto Severo. E aquela travessia é muito perigosa para as nossas crianças. Uma parte, vereador. E também eu trago aqui para que esta casa possamos unir esforços no sentido desta sinalização chegar nas demais escolas. Porque este acontecimento poderá acontecer, mas eu peço a Deus que não venha acontecer, aqui numa escola próxima a esta casa, na Escola Municipal Professora Ivanira. Quando eu estive passando para ir ao teatro, à prefeitura, o embarque e o desembarque daquelas crianças é muito perigoso. Por quê? Porque o transporte para do outro lado, as crianças, mesmo tendo a faixa, têm que atravessar para o outro lado. E o que a gente solicita, e eu já solicitei,
é que exista uma sinalização, uma placa, proibindo estacionar carros, no mínimo, no espaço para o transporte escolar. E também eu trouxe essa casa, que é algo também necessário, a questão ali da UPA. Por quê? Eu estive na UPA no horário de 5h30, 6 horas, o trânsito é imenso. E quem procura aquela instituição, a UPA, já estão debilitados com algum problema de saúde. E tem também a mesma dificuldade que eu acabei de falar em relação ao acidente que aconteceu com a estudante no Augusto Cedrinho. Senhora vereadora, por favor. Eu pedi à Secretaria de Trânsito para que aquela mão em frente à UPA fosse mão única e a contramão seria por trás da UPA. É algo possível? E o secretário, que eu agradeço, o coronel Marcondes, deu a devolutiva, que não irá fazer por falta de material. Então, é algo que a gente se preocupa. Será que o povo de Parnamirim tem que pagar com a própria vida para que seja tomada algumas providências em caráter emergencial? Realmente, nós precisamos ver as prioridades deste primeiro semestre para o cuidado dos cidadãos da nossa querida Parnamirim. Também, eu trago aqui algo que eu não concordo. Eu tomei conhecimento por uma diretora do município de Parnamirim que elas serão submetidas a uma prova. Eu me questionei, por que só os profissionais, cargos comissionados da educação irão fazer esta prova? Aí eu trago aqui uma observação. Por que esta prova também não pode acontecer com os cargos comissionados da saúde, da assistência social, mas só com os diretores da educação? E eu acredito que não era nem necessário, porque o que está mais necessário no momento é o cumprimento da lei que esta casa aprovou em respeito aos vereadores de Parnamirim, em relação às eleições para os diretores das escolas do nosso município. E por que esta lei não está sendo cumprida? Uma parte, vereadora, final. E também, na última fala que fiz nessa casa, a respeito do IPTU, até solicitei uma audiência pública, para trazer esclarecimentos dos investimentos, porque as pessoas ficam se perguntando. Nós pagamos os impostos e a população, ela espera o retorno. Esse retorno, ele deve chegar até a população em forma de saúde, educação, segurança, e nós estamos enfrentando estas dificuldades aqui na nossa cidade. Mas nós acreditamos que a união do Poder Legislativo, como eu tenho dito, juntamente com o Poder Executivo, nós iremos traçar medidas emergenciais para que a população de Parnamirim tenha os cuidados necessários. Eu permito, Betinho. Obrigado, professor. Boa noite a todos. Obrigado pela parte. Vossa Excelência está de parabéns em se preocupar com as vidas
daqui da nossa cidade, né? Eu também me preocupo, já fiz várias indicações, também recebi a mesma notícia do coronel, mas eu sei que isso depende de licitações, não é do dia para a noite, mas essa situação tem de ser resolvida com urgência, com certeza. Essas faixas de pedestre, todas apagadas na cidade, questão também das rotatórias, entendeu? E, infelizmente, acidentes diários no nosso município. Também precisa, o prefeito precisa ver um projeto para fazer mobilidade urbana ali no centro, né? Que o trânsito ali está caótico, entendeu? E a gente precisa de um projeto urgente. Eu parabenizo a Vossa Excelência por essas indicações, também fiz várias indicações de fazer um mutirão para reacender essas faixas de pedestre no nosso município, que está deixando a vida da população em risco, né? Felizmente, mas com certeza eu acho que essa situação vai ser atendida. Obrigado, era só isso mesmo que eu tinha para falar e parabenizar a Vossa Excelência também por essa preocupação. Obrigado, Betinho, vereador, pela contribuição. E nós sabemos que é lei a questão do plano de mobilidade urbana. Eu acredito que o coronel Marcondes, juntamente com esta casa e com o poder executivo, irá realmente fazer com que este plano venha acontecer no nosso município. Concedida a parte, o vereador Rogério. Boa noite a todos. Muito obrigado pela parte, a Vossa Excelência, vereadora Nilda. Seria um pouquinho também só para complementar e mostrar a minha preocupação, que também é a preocupação da senhora e tenho certeza que é a preocupação de todos os vereadores dessa casa, em relação à faixa de pedestre ou às baias que precisam ser construídas em frente à escola. É verdade aonde a senhora fala que a aluna Bianca Heloise, ela hoje se encontra no Valfredo Gurgel esperando cirurgia. E isso eu estava em discussão com meus assessores e a gente vinha discutindo e conversando muito pelo perigo que à frente dessas escolas elas apresentam, porque os transportes, para vocês terem noção, são 14 ônibus de linhas e rotas diferentes que passam em frente ao Augusto Severo. Mas eu venho a trazer hoje aqui também uma informação que foram na escola hoje, senhora vereadora, estão tentando fazer o acesso, estudando para fazer o acesso dos alunos pelo portão de trás, fazer um acesso, fazendo um portão por trás, pela BR, e para diminuir um pouco esse constrangimento, esse perigo que houve e ocasionou o acidente com a aluna Bianca Heloise. Em relação aos professores, aos diretores fazerem uma prova, eu também não concordo, certo? Eu fico preocupado, principalmente por aqueles diretores que foram eleitos pelos pais dos alunos que estudam naquela escola. Eles já foram, vamos dizer assim, passados por uma aprovação, né? Já foram eleitos, já foi feita uma eleição e mediante a aprovação daquela comunidade, da aprovação dos pais dos alunos, eles estão ali com certeza por mérito. Então basta o executivo e nós como fiscalizadores observarmos se realmente no período de tempo que dê para eles poderem desenvolver seu trabalho, observarmos para ver se estão fazendo da melhor forma possível. Caso não, aí sim ter outro tipo de atitude e de ação. Mas eu acho um pouco incabível se fazer uma prova para testar os conhecimentos do diretor e constrangê-los no momento que um deles, infelizmente, não for aprovado nessa prova, chegando até a perder o seu emprego. A senhora também falou em relação à UPA, né? A UPA, eu venho também parabenizar o senhor presidente Irani Guedes, aonde eu conversei com o senhor prefeito, Rosano Taveira, e já existe um projeto aprovado pela Secretaria de Obras, feito pela Secretaria de Obras, aonde vão executar uma obra de fazer essa baia para que
as pessoas têm um acesso mais próximo da porta principal da UPA. Então, parabenizar também a indicação do vereador e presidente dessa casa. Muito obrigado mais uma vez pela parte, senhora vereadora. Obrigada pela contribuição. E Ítalo, vereador Ítalo. Boa noite a todos. Obrigado pela parte, vereadora. E como eu venho dizendo, nós somos 18. Nas 18 a gente tem coisas que nós concordamos, tem coisas que a gente vai discordar. E eu venho aqui discordar na questão da avaliação, né? Hoje a gente busca o profissionalismo e gestão. Então, eu acho que foi um pedido da senhora, na central de marcação, que alguém não atendeu bem, né? Porque era indicação de alguém. O diretor, ele lidar com o público, ele precisa ter um conhecimento mínimo. E essas avaliações, elas não estão acontecendo somente para direção de escola. Essa semana que passou aí, teve um curso para a saúde. Inclusive, o prefeito participou. Então, todo diretor de posto, ele foi submetido à prova, foi feita avaliação com ele. Se ele está em condições de atendimento ao público, porque hoje é extremamente importante, tem gente que não tem, pode ser até uma boa pessoa, mas ela não sabe lidar com o público. Então, ela precisa ter habilidade para aquela situação. Tem gente que pode ser uma boa pessoa, mas não tem habilidade para estar na direção de uma escola. Não tem um conhecimento mínimo que precisa-se. Então, eu concordo inteiramente que se haja assim, se a gente quer uma Parnamirim profissional, e não uma Parnamirim que simplesmente se indica, e sim pessoas capacitadas, como é que é o professor, nível superior, e ver uma pessoa que é direção de escola, que simplesmente não tem nem nível superior, eu discordo completamente. E os professores que estão lá são das coisas que eles mais batem na tecla. Como é que eu vou ser dirigido por alguém, né, que não tem capacidade de estar neste lugar, porque simplesmente a indicação de vereador A, B, C. Então a gente está buscando qualificar, profissionalizar. Então eu venho discordar. Quando o Rogério coloca a questão da eleição, a eleição é o colegiado que decide, então o colegiado está decidindo, aí tudo bem, e pode ter certeza que o colegiado ele vai direcionar, geralmente se direciona para as pessoas que têm o mínimo de capacidade para estar à frente dessas pessoas, que saibam atender. Então, eu acredito que Parnamirim está no caminho correto quando se faz essas avaliações. Parnamirim está buscando profissionalismo, está preocupado com a gestão, com as pessoas da nossa cidade. Então, nesse ponto, eu venho discordar da senhora. Obrigado pela parte. Eu não sei se você me entendeu na minha fala, mas eu me referi, não foi a capacitação. Capacitação, sim. Inclusive, parabenizo o excelentíssimo prefeito que está realizando estas capacitações. Eu me referi aqui à questão da prova. É outra instância. A capacitação, jamais eu seria contra, eu sou a favor. Eu acho que o gestor, mesmo sendo indicação política, cargos comissionados, ele tem aquele período e cabe à equipe dos setores fazer as capacitações em todos os setores, em todas as instâncias. O que eu relatei aqui, que eu quero deixar bem claro, foi a questão da prova para os gestores das escolas do município. E retomo aqui a minha fala dizendo que, em vez de ter providenciado as provas, era para estar sendo retomada as eleições para os diretores, porque esta casa já aprovou esta lei e o nosso município não está cumprindo. O tempo está finalizando, mas eu quero finalizar dizendo o seguinte: como representante do povo, como mãe, como educadora, eu acredito na união desta casa. Esta casa irá fazer uma grande diferença na gestão pública do município de Parnamirim, porque nós estamos selecionando as prioridades, estamos unindo esforços para que possamos realmente, aí eu reafirmo, cuidar melhor dos cidadãos da nossa querida Parnamirim. Muito obrigada.
Convido a vereadora Vandilma a fazer uso da tribuna. A todos e a todas, quero cumprimentar aqui nosso presidente, vereador Irani Guedes, e em seu nome cumprimentar os demais edis que se encontram neste plenário. Cumprimentar a todos os presentes nesta noite. Eu trago aqui um assunto extremamente importante, discutido nesta manhã por alguns vereadores que se encontrava, quem eu gostaria de parabenizar a todos os que se fizeram presente na plenária hoje de manhã, tratando de um assunto importante, aqueles que também justificaram a sua ausência em função de outros compromissos. Eu diria que a manhã de hoje ela foi muito produtiva. Nós participamos de uma palestra com o Dr. Nereu, onde as explanações, a explanação feita pelo nosso palestrante foi de extrema importância. Quem aqui compareceu, senhor presidente, teve a oportunidade de esclarecer muitas coisas que até mesmo nós não sabíamos. É profundo o debate sobre a questão da reforma da Previdência própria, até a forma da escrita, muito bem escrita e de forma que possa anular o entendimento de muitas pessoas que não têm propriedade sobre o assunto. Esta manhã, nada mais significou do que o cumprimento de deveres desta casa, de trazer o debate, a discussão, o engrandecimento e, principalmente, fazer com que a população, apesar de termos um número pequeno na plateia, e este é o motivo pelo qual eu uso essa tribuna nesta noite, nós temos aí nossa audiência pública já marcada e agendada para o próximo dia 8 de maio, às 18h30, nesta casa, neste plenário. E seria muito importante que todos nós, enquanto vereadores, passamos a partir de hoje a fazer essa mobilização, trazer a sociedade para discutir e analisar. Porque não é algo exclusivo meu, não é aposentadoria minha enquanto professora, mas é a aposentadoria e é o futuro dos nossos filhos, dos nossos netos e da transição que está acontecendo. Então é muito importante que cada cidadão, que cada pessoa do nosso município faça valer sua presença, venha realmente para essa discussão importante. E aí eu convido aqui mais uma vez os vereadores desta casa, no sentido de mobilizar, de estarmos presentes, de entender que este é um momento muito crucial. A reforma imposta pelo governo federal, ela é muito cruel e ela é injusta, porque a única pessoa que praticamente está pagando um preço muito alto somos nós, funcionários públicos. Não poderia, Nilda, deixar de fazer comentário sobre a sua fala, quando Vossa Excelência traz a esta casa nesta noite assuntos extremamente importantes e, como bem disse nosso colega de bancada, professor e vereador Ítalo, cada um aqui tem a sua forma de pensar, a sua forma de agir e que deve ser respeitada, né? Eu também não concordo com a avaliação dos gestores em parte. Concordo quando Vossa Excelência coloca que a avaliação ela deveria ser para todos os segmentos. Ninguém pode ter dois pesos e duas medidas. Não se pode avaliar um gestor que muitas vezes ele não tem apenas a experiência, mas ele tem a vivência, tem a experiência mesmo. Gestores que estão aí
há bastante tempo, que já foram inclusive avaliados numa gestão na época de Agnello Alves. Esses mesmos gestores estão hoje se submetendo a uma nova avaliação. Não sou contra a avaliação. Eu acho que todos nós somos avaliados aqui, enquanto vereadores, somos avaliados no nosso fazer, somos avaliados, nós somos seres que avaliamos e que estamos constantemente também sendo avaliados. Agora, a avaliação, da forma como ela está sendo imposta somente a uma parcela dos trabalhadores do município de Parnamirim, ela é injusta. E ela é injusta, principalmente, eu vou concordar aqui com Vossa Excelência, o vereador Rogério, quando os gestores, já passado por uma aprovação, porque a aprovação de uma eleição em uma escola, ela não é apenas só porque eu quero me candidatar, vou hoje, vou fazer aqui. Não, eles têm que fazer um projeto, eles têm que apresentar a comunidade, eles têm que participarem de debates, eles têm que estar em consonância com os professores, com os servidores, com a comunidade escolar, quer seja pai, quer seja mãe. Então, assim, nesse momento, acho injusta uma avaliação para as 10 escolas que já passaram por avaliação. Penso que a avaliação deles tem que ser diferenciada, tem que ser uma avaliação que tem que ser posta no dia a dia sobre o comprometimento, a responsabilidade, a coerência no trabalho. Agora, concordo plenamente, vereadora Nilda, quando essa gestão, apenas uma área da educação está sendo avaliada, e principalmente com o constrangimento de alguém que já dirige uma escola há tanto tempo, não tenha porventura uma sucessão nesta avaliação, porque a avaliação ela também é injusta. Convenhamos que quantas vezes nós aqui vamos, estudamos tanto e muitas vezes uma questão, uma forma, a gente por algum motivo, na maioria das vezes, não sai bem. Penso que essa avaliação, ela deveria ter sido feita antes mesmo dos gestores terem sido nomeados. Eu penso que fazer esta avaliação antes, para depois nomear quem passasse, ficaria de muito grado. E é por isso que quando Vossa Excelência coloca com muita ênfase o cumprimento de que as eleições diretas nas escolas, elas sejam uma verdadeiro e não apenas no papel, concordo plenamente. Motivo pelo qual eu esperei muito que hoje, na nossa reunião de vereadores, nós pudéssemos já ter escolhido os vereadores que farão parte das frentes que foram já votadas e aprovadas nesta casa. Porque eu gostaria muito de fazer parte da frente pela qual eu fiz a indicação e justamente para propor uma audiência pública que pudesse debater o primeiro ano e meio da implementação desta lei, que é o Plano Municipal de Educação, que não discorre apenas sobre a questão das eleições diretas nas escolas, mas do financiamento da educação e um desafio. Mas eu não vou aguardar, não. Segunda-feira eu estou entrando com este requerimento para que a gente traga a educação, os educadores, a Prefeitura de Parnamirim e que a gente possa discutir nesta casa quais são os desafios enfrentados pela educação deste município no cumprimento do Plano Municipal de Educação. Então, eu penso que é o nosso papel aqui, é de fiscalizar, é de acompanhar se essas metas estão sendo cumpridas ou se não estão sendo cumpridas e quais as dificuldades pelo qual, entre um ano e meio, ela não conseguiu, de fato, essa meta que Vossa Excelência tanto coloca nesta casa e que tenho certeza que é unânime aqui as eleições nas escolas. Muito obrigada. Como não tem mais nenhum vereador escrito, passaremos à ordem do dia. Em única discussão e única votação, redação finais. Redação final do projeto 010/2017, oriundo do projeto de lei 015/2017, dispõe sobre a
construção de sistema de captação e armazenamento de água da chuva nos lava-jatos e reservatórios e da outras providências. Autor Paulo Esteves de Miranda Borges. Em discussão? Em votação? Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Redação final, projeto 011-2017. Oriundo do projeto de lei 020-2017, dispõe sobre a criação do Dia Municipal da Adoção do âmbito do município de Parnamirim e da outras providências. Poder Legislativo Municipal, vereador Tiago Cartacho. Em discussão. Em votação. Aprovado. Redação final, projeto 012. Oriundo do projeto de lei 027-2017. Que dispõe sobre a criação do Dia Municipal de Adoção Animal no âmbito do município de Parnamirim. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Tiago Cartacho. Em discussão. Em votação. Aprovado. Requerimento Legislativo. Requerimento Legislativo 018-2017. Requer ouvido o plenário em conformidade com o dispositivo no artigo 150. Do regimento interno, que seja realizada audiência pública para tratar e discutir sobre o IPTU do município de Parnamirim. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raimunda Nilda da Silva Cruz. Em discussão. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Queria uma parte. Pois não, vereador Paulo. Eu concordo com o requerimento, agora eu acho que seria oportuno que o vereador proponente elaborasse quesitos sobre o que é que ele está querendo a respeito de IPTU, porque para não acontecer como aconteceu com o secretário de obras aqui, que no meu ver foi mal conduzida aquela audiência aqui naquele dia, aquela vinda dele aqui. Ficou meio perdido. Eu acho que seria bom logo preparar quesitos para quando ele viesse já saber mais ou menos o que é que essa casa está querendo a respeito do IPTU. Para que não haja, não fique perdido aqui como ficou naquela vez. Passa seria a minha palavra, proposta. Passa a palavra à vereadora Nilda, que é a propositora. Vereador Paulo, agradeço a sugestão. Iremos sim, essa casa a gente pode sentar e elaborarmos os critérios para esta audiência pública. Sugestão aceita. Na vereadora quiser retirar o requerimento e apresentar já com esses requisitos, fica à sua disposição. Se a casa aprovar dessa maneira, não tem problema, mas se for melhor trazê-lo novamente. Plenário. Como está? Eu gostaria de dar minha sugestão. Eu acabei de fazer, Paulo, a mesma pergunta à propositora, certo? Eu acho que é mais interessante realmente levantar quais são os quesitos para que a gente possa até discutir e você apresentar, reiterar o seu pedido com mais, não clareza, mas com mais transparência, para que a gente, no dia da audiência, a gente possa discutir com uma coisa mais objetiva e mais direta. Tá ok? Vereador, na verdade, eu trouxe essa questão, essa solicitação da audiência pública a pedido da população de Parnamirim. Em relação à população, ela precisa ser esclarecida. A questão no que se refere à base de cálculo do IPTU, a questão do investimento desta arrecadação no nosso município, tendo em vista as N problemáticas que a nossa cidade enfrenta. E também eu estive em Sonho Verde, por exemplo, onde um morador da mesma rua, com a mesma área, metros quadrados, né, paga 700 e o do lado 900. Então, a população fica questionando.
E eu acho que é importante esse esclarecimento, porque uma população esclarecida, informada, em alguns momentos, esta população poderá até mesmo defender a gestão pública e participar desse processo de investimento do IPTU no nosso município. Então, mantém o requerimento. Mantenho. Em discussão, requerimento. Em votação, aprovado com a ressalva da vereadora fazer justamente esses quesitos para que tenha uma audiência pública mais objetiva, né, com os critérios que venha, ok? Mais esclarecedora, na verdade, sobre a questão. Moção de congratulação, 04/2017. Ao Colégio Fênix de Parnamirim, pelos seus 15 anos de relevantes serviços prestados à educação, à sociedade parnamirinense. Autor Poder Legislativo Municipal, vereador Gustavo Negócio de Freitas. Em discussão. Em votação. Aprovado. Moção de pesar. Moção de pesar 09/2017. A família lutada pelo falecimento do jovem João Gabriel de Carvalho de Lima Pires, autor, Poder Legislativo Municipal, todos os vereadores. Em discussão. Em votação. Aprovado. Como segunda-feira é feriado, dia do trabalhador, aqui eu já deixo os agradecimentos a todos os trabalhadores parnamirinenses. A nossa sessão de segunda-feira, por esse feriado, não tem. Então, na terça-feira, todos convidados às 17h30 para a próxima sessão. Dobro encerrada a sessão e até terça-feira na sessão.